Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, gente. É, como está aí no título, né, vocês já sabem que é uma abertura de caixa da Avon. Avon e natura, gente. Porém, já tirei tudo da caixa para facilitar, tá certo? Da Avon já tirei tudo. E até, gente, eu esqueci no dia de eu gravar, porque tinha mais produtos. Já entreguei até para cliente, acho que uns quatro produtos. Ela tirou um perfume. E ela tirou mais algumas coisas, bijuteria, tirou outras coisas. Dona Tânia, obrigada. É minha cliente, gente. Ela é minha é, inscrita também. Aí eu já entreguei os produtos dela. Você foi... Ach... Ah, teve bastante coisa, gente. Ela foi em seis itens dela. E eu acabei esquecendo de gravar, né? Enfim, vamos lá. Aí, gente, eu fiz esse pedido, né? Como eu já falei, já entreguei uns produtos para uma cliente. Aí, nesse pedido da Avon, vou começar pela Avon primeiro. Termina as coisas. Aí, dois pó desse, gente, que é sucesso de venda esse pó aqui da, da Avon. Muito bom mesmo, tá, gente? Esse pó vale super a pena. Aí, eu comprei dois para pronta entrega, né? Sempre tem alguém atrás de comprar, né? Precisando. E duas bases dessa, mate real. É, vendi já uma e só tenho essa dessa cor, tá, gente? Como foi dessa caixa? Essa cor aqui. E peguei também, gente, três hidratantes desse também, que é sucesso de venda, esses hidratantes, gente. É bom e barato, né? Se você for comparar em outras marcas, né? Bem mais caras outras marcas, né? E esse Davon da é bom e barato, é como eu falo. Eu não vou falar questão de preço de nada, gente, porque cada ciclo tem um valor. Aí, de repente, a pessoa assiste meu vídeo e, de repente, vai falar com a sua consultora, né? E a consultora vai falar o quê? Ah, né? Vai ficar assim. Aí. Eu não vou falar valor de nada, porque como eu digo, cada ciclo gente tem um valor diferente, né? Quem compra e assim, a, a consultora passa isso, a pessoa já tem que entender, né? Então, eu peguei um de erva doce, gente. Muito bom isso aqui, ele é refrescante. Ele é para pele normal, a seca. Esse aqui é nutritivo, manteiga de cacau Ele é para pele seca e é a extra seca também. Muito bom. E esse é suave, ele é de é pele seca e sensível. Ele é de aveia, extrato de baunilha, mais vitamina E. Esses três, tá, gente? Tem um cliente minha, que ela quando vai comprar, compra de dois. Aí, às vezes, eu tô com a mesma fragrância. e não é bom, né? Aí eu peguei um de cada fragrância, porque aí a pessoa, né, pega diferentes. Pronto, da Avon foi isso, tá, gente? Só foi isso aqui, como já falei, já entreguei o da cliente. E tá à noite, gente. Desculpa aí, vai chegar... É, vocês estão vendo a sombra aqui do meu celular, mas... É, enfim. Aqui, gente, tá essa sacolas da Natura. Eu compro como... Quem é consultora pode comprar diretamente da loja. E a gente tem menos desconto, né? Mas, porém, se, às vezes um cliente quer uma coisa rápida, você vai lá e compra também, né? Aí, aconteceu isso comigo. Eu não tava fim de colocar pedido. E até porque ia demorar a chegar... Aí eu fui na loja e comprei os produtos, né? E tá aqui a sacolinha que a moça lá na loja me deu. Foi bem simpática ela mesmo. Amei <laughs> ter ido lá. Aí, gente, na loja eu fui lá, peguei quatro refil desse daqui, Ele é de ameixa e flor de baunilha. Muito cheiroso. É o refil, gente, é 400ml vale super a pena. Ó. Aí, um eu já entreguei para cliente. Foi até outra fragrância que ela queria. Aí já entreguei e fiquei com esses três iguais. Vindo para cá, também isso tudo foi na loja, esses daqui da Natura, como eu falei. Essas quatro caixas de sabonetes, também comprei lá. Na, na, na loja, né? Aí é, peguei uma fragrância de cada também, né? Porque sabonete nunca é demais. Às vezes a pessoa quer dar um presente rápido, uma coisa. E é um bom presente, né, gente? Saboneta Natura, vida. E também peguei esses dois perfumes, gente, não resisti. Palo Santo, gente, esse é novo, é só um lançamento maravilhoso. o Cheiro desses dois aqui, feminino e o masculino. E vindo para cá, gente, peguei dois refil desse daqui do desodorante. Na verdade, esse aqui eu já vem com com jatinho, né? Os dois são iguais, gente. É por isso que eu não é, não tirei da caixa, só tirei um para mostrar, né? Eu peguei também vendo bastante. E aqui a moça da loja me deu três amostrinhas essencialude, esse, esse caiaque oceano e esse essencial único. A moça me deu lá na loja. Esse aqui também gente se vocês não conhecem conheça também, maravilhoso viu? E gente ganhei um mimo lá na loja. Ganhei uma amostrazinha esse mesmo aqui caiaque oceano hum, é o mesmo. E ganhei um hidratantezinho. Eu amei. Porque é, o mes é a mesma fragrância desses daqui. Quando eu for vender, alguma cliente vai querer sentir a fragrância. Eu já tenho. Nem tirei do saquinho ainda. Não tirei. E vindo para cá, gente. Eu montei esses dois kits. E eu acabei não. Gravei e acabei excluindo o vídeo, tá, gente? Não, porque ia ser outros kits. E acabei <laughs> me cansando de desistir. Mas eu tenho outros kits montados. Mas esses dois foi o que eu montei agora. Aí eu montei um refio desse daqui, ó. É um kit masculino. Esse vem um sabonetezinho. E esse aqui é um kit femini feminino. Vem um hidratantezinho. Uma toalhinha e um sabonete. E esse lacinho, gente, ó. Que lindo. Eu mesmo que montei, gente. Depois eu vou estar tá montando mais, né? E é isso aí, gente. É um pequeno vídeo, né? É só mostrando aqui essas. Esses, essas... Coisinha, né, da Natura e da Avon. É um pequeno pedido, não é muita coisa. Já, né, teria até da caixa. Coloquei aqui pra facilitar, né? E é isso aí, gente. Esse foi o vídeo vocês gostem. Fala pra mim se vocês conhecem algum produto daqui, né? Que eu acho que todo mundo conhece. E é isso aí, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Gente, vou estar mostrando aqui um pouquinho no cantinho dos perfumes que eu tenho aqui, ó. Eu já tenho um tour aqui. Mas eu vou estar tá mostrando logo Aproveitar que esse vídeo faz parte de perfumaria Gente, eu dei uma boa arrumada aqui, tá? Não estava assim, não tava bem bagunçado mesmo, né? Ó. Graças a Deus, tem uma boa, tem é, uma boa quantidade de produtos, né? Ó, tem bastante coisa aqui tá? Eu coloquei ele já ali Tem esponjinhas eu Coloquei nessas cestinhas, gente Ficou bem legal hum, Aqui tem mais produtos Aqui em cima também tem produtos. E tem até uma essência, gente. Essa essência não é pra tá aí, mas eu coloquei ela. Mas tá fechada também, que ela nem pode abrir aqui, né? Porque tem muitos perfumes, muito cheiro aí. Tem um ventiladorzinho ali de secar a maquiagem. E é assim, gente, o cantinho dos perfumes. Bastante coisa, glória a Deus, né? Ó. Tem bastante produtos aqui, ó clientes que vê esse vídeo fala o que vocês querem aí ó e é isso aí gente ó que belezura né